Tudo bem? É, ficou lindo, hein? Eu vou fingir que, olha... De certo, tá com personal e tudo. Tô malhando com personal agora. Eu gostei que tu falou isso, porque aí dá pra eu mandar um beijo pra ele, né? André, da Academia Saúde Plena, um beijão. Viu só, já comecei a matéria de hoje ganhando um elogio. Ganhei o dia. Tu tá feliz, hein? Felizaço, né? Aqui tá... Tudo de bom, o que é isso aqui, né? Eu queria saber o que vocês fazem. Vocês saem catando, tipo assim, você é bonito, você entra. Você é feio, você não entra. Só pode ser. Ai, não sei. Só pode ser, gente. Só tem gente bonita na Paeja. Mas essa já é a marca registrada do rapaz. Quem anda junto com o rapaz sabe como é que é. Só tem coisa boa aqui. Então hoje é um pré-carnaval do rapaz. Aqui a gente vai esquentar. Semana que vem nós, rapaz, estamos no Rio, curtir com os cariocas que não vieram pra Paeja, não vieram dar o showzinho deles aqui, mas nós vamos lá incomodar eles. Que legal! E a novidade de trazer um show nacional? Tu sabe que daí tem a responsabilidade nas próximas Paejas o pessoal ficar cobrando, né? Ah, essa também vai ter show nacional? Isso é um problema também, sabia? Já tinha pensado por esse lado ou não? Não, tinha pensado um lado... No lado é expectativa, porque a expectativa vai lá em cima, né? Faz Valença pra mim é fenomenal, tá chegando aí, a gente vai animar a galera geral e pra próxima agora eu vou ter um compromisso forte. Né? Vem cá, vamos aproveitar a entrevista pra agradecer os patrocinadores? Bom, queria agradecer muito a Segcar que ajudou a gente, a Monograma que monta tudo isso daqui, a Monograma pra mim, umas empresas de design, Joinville é mais top, mais... A minha que eu amo de coração, Grupo Rapaz é nóis, tá formado. Pierpam que tá sempre com a gente. Pierpam pra mim, as melhores baladas e pizarras, pode vir, que é no Pierpam. Marina Bolt também tá formado com a gente. E é isso aí. Bom, é isso mesmo. E a gente vai também falar, gente, com o pessoal da Bluish, que tá presente novamente na Paeja e que eu devo muito a eles. Porque afinal, foi por causa do Bluish que eu acabei conhecendo vocês. Eles me trouxeram na outra edição. E aí, a gente fez amizade. Agora é uma amizade que eu tenho certeza que vai durar muito tempo, né? Pra sempre. Amigo é que importa. Essa é a união do rapaz aqui. São todos amigos. Mais uma rapaz aqui. Mais uma pro grupo. Muito bom. Vamos curtir um pouco então agora? Uma festa. Como uma paeja dos rapazes, não dava pra gente não falar das bebidas que estão sendo degustadas aqui, né? E eu já começo ganhando uma taça, né, pra gente brindar. O Sérgio vai contar um pouquinho pra mim a respeito
dessa bebida que está sendo degustada aqui hoje. Eu queria que tu contasse um pouco pra gente dessa história, porque afinal a gente está falando de uma produção feita aqui, né? Na nossa região também. Bem, a San Michel é uma empresa que deu origem já há 20 anos, após um curso que foi feito em Trento, norte da Itália. Toda a equipe da nossa cidade de origem italiana é formada lá. Começou com um grupo de 7 pessoas e que deu origem à Vinícola San Michel em homenagem ao município lá onde a gente aprendeu a técnica de fazer vinhos finos e espumantes. Agora, hoje vocês estão no mercado com que produtos? Então hoje a gente atua muito com os vinhos finos. A gente tem um projeto em Santa Catarina, estamos testando mais de 36 variedades de uvas de origem italiana, do norte da Itália mais precisamente, devido às nossas origens. Até para ter novas opções para o público consumidor, além de Cabernet Merlot, o Taná, que é muito comum, essas variedades. E a linha de espumantes, porque a gente atua nesse mercado de público jovem, né? Essas festas, festas da noite e tal. Então o brasileiro está muito receptivo às espumantes, que é uma bebida refrescante, é para o nosso verão, para a praia e tal. Uma tendência, né, gente, que eu acho simplesmente uma loucura, é uma tendência deliciosa, inclusive de beber espumante na praia, né? Isso está muito forte, né? Exatamente. A gente já percebe isso sempre mais. Então é o momento de aproveitar a nossa espumante, é isso aí. Estar por aqui, eu acho que não tem nada mais chique do que o povo na areia da praia, numa espreguiçadeira daquelas, bebendo espumante. E eu não estou falando algo surreal, não, gente. Eu estou falando algo que é muito real. Isso está acontecendo. As praias que eu frequento, Praia Brava, Praia dos Amores, as pessoas estão todas bebendo espumante. Ou seja, é uma tendência mesmo muito forte que está aí, né? Ok, é isso aí, então. Vou fazer um brinde, então, à saúde e a vocês. Todo mundo, aí. Muito obrigada. Vamos lá. Vai chegando, vai chegando, vai dançando, vai ficando à vontade, vai é nosso.